Bom dia, Rio de Janeiro! Agora está fazendo 25 graus aqui na nossa cidade maravilhosa. Índice de 96% de aprovação em mais de 50. A Praça Seis Penha, a rua Conde de Bonfim tem movimento. Bom dia, Márcia. Bom dia, Alexandre. Romero se classificaram para as semifinais. 4-6. Oferecimento. Vamos às notícias exclusivas de hoje. Bom dia, ouvintes da Rádio.